marcar! Gol do Botafogo! Elilton, camisa número 9. Aos 7 minutos. 7 minutos do primeiro tempo. Orgulho. Orgulho de ser opética. Elilton marcou o gol. Até aqui 1 para o Botafogo, 0 para o Flamengo. Olha ele aí, ó. Vem chegando. Botafogo com perigo. Olha a chance do gol. Gol do Botafogo. Joilson recebeu, lado esquerdo, fez o corte, perna direita, mudou no canto, contrário do goleirão Raimundo. O Botafogo faz 2 a 0, amplia o placar, ampliou bem. Que jogada, que golaço no Botafogo, Silva! Mas o Botafogo já colocou 2 na rede e vem chegando agora com o Túlio para jogar individual. A bola sobra para o Marcelinho, invadiu, pintou mais um! Gol do Botafogo! Marcelinho! Marcelinho, camisa número 11! Aos 20 minutos, 20 do primeiro tempo, o Botafogo amplia, 3 para o Botafogo, 0 para o Flamengo. Detalhe, Silva Júnior. Agora sim, agora chega o Botafogo. Bola para dentro da grande, buscou o Túlio, bateu na mão, é pênalti. Pênalti para o Botafogo. Toque de mão do Piá, o árbitro marcou. Meio à distância, o árbitro está lá com a sua forma física das melhores. O toque de mão do Piá, pênalti claro, né, Silva? Pênalti claro, porque a jogada foi pela esquerda, houve o cruzamento, o Túlio ia fazer um golaço, ele pegou de meio de voleio e o zagueiro do... Olha o Túlio, bateu, é gol! Gol! Túlio Maravilha, nós gostamos de você. Túlio Maravilha faz o 4º do Fogão, Silva! Para a perna esquerda, se deixar bater, leva perigo nele. Gol! Atirson! Um golaço na jogada do Nélio, deixou com o Atirson, costurou a perna esquerda. Essa perna esquerda do Atirson continua calibrada, Silva. Mas tem escanteio para o Flamengo aqui do lado direito de ataque. Atirson para a cobrança. O Flamengo no ataque tenta diminuir. 4 no Botafogo. Contra a equipe do Flamengo, você conferindo aqui na TV Municipal. Bola na área, cabeçada pro gol! Pro gol! Pro gol! Gol! Do Flamengo! Depois confere pra gente que é o camisa número 13 do Flamengo, que entrou. O Flamengo diminui. Aí o detalhe, tá vendo o Flamengo chegando, opa! É a falta, falta que leva perigo. Quem tava na jogada, camisa número 3 do Flamengo. Camisa número 3 do Flamengo, a gente não tem ainda. É o Marcel. Marcel. E agora é falta perigosa, tá o Nélio, que sempre bateu muito bem falta, o Atirson também. O Botafogo tem que ficar atento aí, porque o Flamengo tá chegando, hein? Atirson e Nélio.
E ele passou pela bola, Atirson! Tira de fundo, tiro de meta. A chance de diminuir o placar, não aproveitou o Flamengo, Silva. O goleirão coloca o Flamengo no ataque. E o árbitro marcou pênalti agora pro Flamengo. Em cima do Claudinho. Tava distante demais. O árbitro tava distante demais, sinalizou pênalti. É isso que o Emerson tá reclamando. O Emerson tá dizendo que ele tava muito longe para marcar o pênalti. Pênalti pro Flamengo. Alô, nação rubro-negra, matar a saudade do Nélio. Jogou muito pelo Flamengo. Agora vai para a cobrança de pênalti para diminuir. Autorizado. Nélio correu para a bola. Caneta direita. Bateu Nélio. Gol do Flamengo. Nélio. Categoria tem, hein, Everaldo? O goleiro sem chance de defesa para o goleiro Paulo do Botafogo.